As imagens mostram o momento em que bandidos chegam ao salão de beleza de bicicleta e armados com facas. O homem de mochila já entra no salão, pegando o celular da recepcionista e de clientes. Ele coloca os aparelhos dentro da bermuda. O bandido de camisa vermelha, que também pega os celulares, vigia a porta enquanto o parceiro recolhe objetos do salão, como chapinhas e secadores. Antes de sair do local, um dos bandidos esconde a faca. A dupla fugiu de bicicleta e, ao todo, foram levados 4 celulares. O assalto aconteceu aqui nesse salão de cabeleireiro e era por volta de 11 horas da manhã. A ação dos bandidos durou menos de 1 minuto. Pode passar alguém ali de bicicleta que a gente já olha, todo mundo assustado, né? Samambaia é uma região que tem sido foco de bandidos quando o assunto é assalto a comércio. Todos os comércios praticamente já foram assaltados. Nós estamos sujeitos, né? Porque aqui ontem demorou 45 minutos para a polícia chegar. Então a gente está à mercê mesmo. O salão dela atende com essa grade. Tamanho é o medo da quantidade de assaltos que está tendo aqui. É, muito assalto. Está muito perigoso aqui. Moradores reclamam da falta de segurança. Muito pouco policiamento. A gente quase não vê. E tanto que aqui foi assaltado e ninguém vê. Não passa ninguém na hora. Polícia aqui, eles andam, eles entram, a gente vê eles no comércio, mas a gente nunca acha, na hora do sufoco, do assalto, a gente nunca acha um policial.